E voltamos com mais Medieval 2. Hail my king. Eu tô aqui pensando, será que nós vamos ser excomunicados se nós atacarmos a França aqui? É uma dúvida que eu tenho. Só tem três soldados franceses aqui e a guarnição aqui é fraca. Vamos atacar eles pra gente tomar a cidade deles. Vaza daqui, maluco. Esse castelo vai ser meu. Vamos meter umas escadas aqui. Deixa eu ver. Acho que tá bom. Próximo turno, esse castelo é nosso. Talvez eu deva recrutar lanceiro, né? Uns dois. Muito caro, né? Acho que não vou recrutar, não. Vou ficar com o que eu tô. Aqui a gente tem que descer. Nosso exército ali, ele tá indo pra cruzada, então esse aqui tem que descer e tomar a cidade daqui de baixo. Se a gente vai conseguir chegar ou não, é outra parada, né? Recruta aqui. Recruta mais mercenário aqui. Mercenário não, né? Recruta mais... Eita porra, que não sai. Recruta mais segurança pra cidade aqui. Essa é a região de Milão. Eu vou ter que passar por aqui. Vou acabar perdendo coisa com diplomacia aqui, mas não tem problema, não. Tem um herege aqui, ó. 66%. Será que consigo queimar o herege? O herege? Quase que eu falei herege. Que merda. Em nome de Pátria, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Morre, herege, filha da puta! Aê, morreu. Tive que pular, tava demorando muito. Blasfemador executado. Boa, padre. Tem mais um herege aqui pra cima, ó. Eu vou subir aqui com esse padre aqui. Vou deixar ele aqui. Esse cara aqui parece ser um pouco mais forte. Não vou conseguir matar esse cara, não. Tá, vamos lá. Londres tem que crescer, não tem? Aqui é 80% católico. Aqui eu vou ficar aqui. Dublin tá crescendo. Aqui tá crescendo. Eu vou fazer um town watch aqui, uma espécie de vigia aqui. Vamos recrutar mais um agente aqui normal. Eu queria um agente que fosse... Aqui, o mercador. Vem pra cá. Vem pra cá que é mais seguro. Pegar essa tintura aqui é mais seguro do que vir pra cá pra baixo e ter mercadoria roubada, né? Aqui embaixo a gente tinha o nosso mercador que tava indo atrás dos escravos, né? Talvez dê bastante dinheiro essa mercadoria nova. Eu tô precisando de lanceiros aqui. Vou recrutar dois lanceiros aqui. Dois lanceiros mercenários. Vai custar caro manter eles no exército, mas a gente mantém eles. Vamos fazer uma watchtower. Yes, sir. Erecting a watchtower. Pronto, dá pra ver bastante o caminho aqui. Passar o turno? Eis a questão. Vamos passar. Ou a gente constrói alguma coisa aqui. Aqui já tá construindo coisas. Retreinar aqui vai dar armadura pros caras. Vou fazer isso. Vamos fazer um estábulo pra ter cavalos melhores. Já passou da hora, já. Não tem mais grana pra fazer mais nada. Opa, tem um mercador aqui. Vamos pegar essa vaca aqui. Ovelha, na verdade, né? Como é que tá a nossa grana? Eu tô ganhando bastante coisa de trade, de mining também. Fazenda. Nossa, tá dando dinheiro da porra. Vamos lá, tomara que a gente não seja excomunicado, ó. Greetings. I come bearing word for you today. Polônia. Quer fazer trade? Eu aceito, mas eu queria map information. Vocês podem me dar?
Aê! Farewell, then, my lord. Alguém morreu, doido. Eu vou adotar esse maluco aqui. Quem foi que morreu? O rei William, o conquistador, morreu! Caramba! Hail, my king! Isso mudou a missão da cruzada. Beleza, o líder da facção morreu. Então quem vai se juntar à cruzada vai ser meu herdeiro mesmo. É como eu tinha falado pra se juntar. Era o líder aqui. Vamos lá. Olha o tanto que o navio anda, doido. Vai demorar a chegar a cruzada, tá? Mas se a gente conseguir, a gente vai ter glória. Vamos ter glória no Cairo. Eu não sei se é pra tomar o Cairo ou se é só pra chegar lá, mas a gente vai conseguir chegar lá. Vamos construir aqui em Angers um negócio de Practice Bowman pra ter uns arqueiros bons. Vamos tomar isso aqui no alto resolver. De 9 pra 5 é nosso. Perdemos só 34. Nothing can stop us, sire. Conserta, constrói a estrada. Porto, retreina as tropas aqui. Podia recrutar mais um cavalinho, vou recrutar, é nosso. Esse exército de francês aqui eu tô cagando, pode ficar aí à toa. My lord. Sire. Não me és mais uma ameaça. Orders. Yes, sire. Eu vou ter problemas de diplomacia aqui, mas eu vou descer e vou conquistar tudo aqui embaixo. Orders. Os caras não desenvolveram nada, não tem uma estrada, cara. Que ódio, cara. Vamos subir aqui e pegar a seda. Vamos lá. Papa. Mata esse blasfemador aqui. Vai falhar, quer ver? Falhou. Virou um herege, meu padre. Ah, vai te fuder. Puta merda, velho. Meu padre caiu pra heresia. Meu padre virou um furunfador, velho. Aí não, né? Vamos recrutar mais, então. Porra, eu perdi os padres tudo aqui pra revolta, cara. Vamos fazer uma cidade grande em Paris. Droga. Ships ready. Droga. Aye, sir. Vem pra cá. Yes, sir. Cadê? York. No further this day, sire. O Rufus agora é o líder da facção, é? Vem pra cá, então. Você vai lutar lá embaixo, Rufus. Pera. Não, ele não pode se juntar à cruzada porque já tem outras pessoas, né? Vou ter que passar o turno de novo porque não vai dar pra fazer o que eu quero agora. Vou ter que só esperar. Vamos continuar descendo aqui. Tomara que o Papa não me odeie. Por favor, Papa. Vou vir pra cá. Tentar fazer amizade com o Papa aqui embaixo. Olha, um diplomata aqui. Do próprio Papa. Talvez eu consiga falar com ele. Eu tô com uma grana boa. Acho que eu vou recrutar um desses arqueiros fodas aqui. E é isso. Casa... Tem um idiota aqui, ó. Será que consigo matar esse cara? Vou precisar de um padre aqui pra... Meu irmão! Quanta coisa apareceu. Espanha se juntou à cruzada também. Algumas cidades minhas foram prontas pra... Já estão prontas pra tomar upgrade aqui. Vou tentar falar com o Papa. Com o diplomata do Papa que veio pra cá. Olha ele aqui. Trade. Map. Trade. Aê, consegui. It has been a pleasure.
Ok, mandei um emissário até os caras, consegui dois Spear Militia. Agora vamos continuar vindo pra cá. Tomorrow's journey planned out. Eu não sei porque o bônus foi tão merda, mas tá tudo bem. Vamos lá, meu padre. Yes, Your Highness. 22%. 16%. Meu Deus! Tem um inquisitor aqui, cara, fazendo uma inquisição. God's servant. Yes. 66%, vai lá. Queima o desgraçado, tu infiel, filha da puta. God's servant. Beleza. Yes, God's servant. 71% de catolicismo. Os caras ferraram com a religião nesse território aqui. Yes, Your Highness. God's servant. Vou recrutar umas duas balistas. Na real, não, vou recrutar pra poder usar em combate. Né? Aos franceses aqui. Tá fazendo o que aqui, seu merda? Não vou brigar com você, não. Você não consegue me causar estrago. Daqui a pouco a gente chega. Esse é território de quem? Milão. Ainda? Tá, eu acho que eu posso sair daqui. Eu acho que eu posso sair daqui. Eu não tô nem aí se isso vai resultar em uma excomunicação. Eu queria destachar essa região. Não! Eu coloquei como capital. Eu sou muito burro. Vamos vir aqui. Não, caralho. Eu fiz merda. Eu tinha apertado. Pronto, isso aqui é capital. Caramba, que idiota que eu fui, cara. Vamos melhorar Londres, porque é a cidade mais importante, né? Orders. Bufos, vem pra cá. My lord. Orders. Yes. Vem pra cá. Continuing tomorrow, sire. Acho que fora isso, vem vocês dois também. Um pequeno exército pra ir pra lá, pro outro lado. As cidades, elas estão indo bem aqui. Edimburgo dá upgrade. A Ivernes está tranquila. York faz um puteirinho. Melhorar o crescimento. Puteiro não é bom em todas as cidades, tá? Pera aí, deixa eu tirar aqui. York não vai ter puteiro. Vamos melhorar aqui os cavalos. Não tem como tirar as taxas do castelo. Vai ficar assim. Eu vou invadir Toulouse e eu vou que é isso aqui? O que você tá fazendo aqui? Cara, que parada aqui. Não tem como usar infantaria solo. Beleza. Beleza, vamos descendo aqui. Tudo que eu quero fazer dá errado, mano. Cara, esse barquinho tá indo rápido, não tá? Vamos voltar da cruzada. Cheio de ouro. Sire, the fleet cannot sail there. Por que que o navio não pode ir pra lá? We can go no further this day, sire. Como assim o navio não pode? Sire, the fleet cannot sail there. Tem alguma coisa bloqueando aquela região ali, provavelmente. Yes, my lord. Aqui em Angers, vamos recrutar mais gente. Um padre. Eu quero ficar de boa com o Papa. Rapaz, eu posso adotar mais um cara, é? Deserção? Como assim? Alguém desertou da cruzada? Ué? Os Longbowmen estão desertando? Por quê? Maluco! Os caras desertaram! Eu perdi uma unidade de Longbowmen. Os caras simplesmente desertaram da cruzada. Que bosta, cara. Não sabia que isso acontecia. Vamos lá, Toulouse. There
Beleza. Fui excomunicado. O Papa me expulsou. Que se foda, então. Beleza, então, Papa. Vamos ver se a missão da cruzada falhou, porque agora fodeu. É, falhou a de hostilidades, né? Falhou a de hostilidade. A missão de... A missão normal não falhou. Eu vou ficar tranquilo, então. Não vou ficar preocupado com... Com essas deserções e com a excomunicação. O foda agora é que a ordem pública vai embora, né? Quando você é excomunicado, sua ordem pública vai embora. Venha, Rufus. Não. Complicado lutar contra esses caras aqui no nosso território, esses malditos padres. Bom, já que eu já tô excomunicado, eu vou só matar esses caras, vamos lá. É uma unidade só, é? Vamos colocar a flecha de fogo aqui. Tomara que seja... É uma unidade de cavalaria, doido. Vamos meter fogo nos caras, né? Ô, filha da puta, por que você tá virando pra cá? Olha isso, cara. O que tá acontecendo? Por que que vocês estão vindo pra cá? Vamos meter flecha de fogo neles pra gente conseguir executar uns no caminho. Ou não. Ou o jogo não vai querer matar ninguém. Provável que a gente vai perder essa batalha aqui. Olha isso, cara. St. George protect us. Our general lies slain upon the battlefield. Que merda! Que merda! Já perdemos aqui. Uma unidade de cavalo. Acabou com todo mundo aqui. E os caras não estão atirando não, velho. Olha isso. Beleza. Ok. Já era, as balistas não vão atirar, não. Nossa. Perdemos essa batalha aqui. Não adianta atirar, não. Caralho, que vacilo, velho. A balista paradona ali, bugada. Ninguém morreu, cara. Nenhum arqueiro matou nada. Que merda! Sire, we should retreat.
Que se foda também. Não vou participar dessa porra, não. Vou voltar pra Paris aqui. Vou voltar pra Paris aqui. March to exhaustion, sire. Continuing later. Vem pra cá você. Aqui eu vou recrutar mais um padre. E milícia. Aqui... Por que que aqui em Paris tá dando merda? Na ordem pública você tá... Ah, o a excomunicação da igreja me fudeu, hein? É, vou ter que fazer... Vou ter que fazer coisa pra recuperar aqui. É, o Papa me odeia. Eu fui o único que foi expulso. Beleza, eu vou destruir. Eu vou destruir a França de qualquer jeito. Eu não tenho mais pena. Esse exército grande aqui, a gente vai acabar com ele no próximo turno. E vamos invadir Marseille, que tem um pequeno exército ali. Aqui tem que esperar. Aqui vai revoltar se a gente não chegar a tempo. Vamos fazer um tal... Vou fazer comida aqui. Aqui não dá pra recrutar os melhores arqueiros ainda, né? Vamos recrutar só as unidades basiconas, então. Mercador, padre... É, tem umas cidades que estão com a ordem pública fodida, né? Cidade tem esse problema. Já que eu fui excomunicado, eu vou fazer puteiros. Já que a igreja me odeia, eu vou começar a abraçar a baderna, né? Eu vou virar o comedor da era medieval. Eu não vou recrutar mais príncipes, caguei. Guilda dos ladrões. Tá. Começaram a surgir novas tecnologias. Deserção. Não, não acredito, cara. Galera, não. Na moral. É isso? Tipo. Fleet ready, sire. É isso. Esse é o nosso. Olha isso. Hail my king. Ships ready. Vamos voltar, né? Vamos vir pra cá. Sire, the fleet cannot sail. Todo mundo desertou. Todo mundo. Yes, não tem mais cruzada. My lord. Os caras simplesmente foram embora. To battle it is, then, vamos fazer um cerco aqui. Que se foda. Cara, que raiva, mano. The siege goes as planned, sire. Vamos meter um cerco aqui nessa cidade aqui e vamos acabar com todo mundo depois. Três. Será que eu consigo invadir esse lugar aqui? Talvez eu não consiga. Vamos ver. Se ele me atacar no campo de batalha, eu ganho dele. Catapult Maker. Paris agora tem catapultas. Agora eu tô pensando, o que que eu faço aqui, cara? Um convento. Caramba, é muita... Vamos fazer um Catapult Makers. Ter catapulta é uma coisa muito foda. Vai ser uma vantagem absurda. Caer Vanon tá pronta pra receber upgrade. Daqui a pouco eu dou upgrade nessa porra. Então, não vou conseguir matar o padre do demônio lá em cima. Desce aqui, doido. Vamos descer com esses cavalos aqui. Bom, dois turnos, né? Dois turnos pra atacar essa cidade aqui. Talvez eu não consiga fazer. Talvez seja melhor fazer no campo de batalha. Talvez seja melhor fazer um cerco grande aqui, depois atacar. Vamos lá.
Aê, França, vambora. Agora a porradaria vai torar. There'll be no escaping us now. Attack! The enemy have brought up more men. They hope to make up in numbers what they lack in gallantry. Vamos se aproximar aqui pra começar a treta, né? Eu acho que eu já vou fazer aquele ataque rápido com os cavalos aqui. Se aproxima logo com o pessoal aqui. Tá uma neblinazinha, mas dá pra lutar. Vamos atacar pelo lado aqui. Flechada já tá voando aqui nos caras aqui. Aham. Vamos meter os cavalos lá no meio. Vamos tacar fogo nos Armored Sergeants. George, our men have slain the enemy general. Without him, his troops will lose their will to fight. Vai dar mass rout. Ótimo, não precisa nem mais atirar com os arqueiros aqui. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash. Behold how our cowardly foe runs. Acabou. It's time to... Only half the enemy force remains. A cidade é minha. Os caras deram mass rout. GG. Agora aqui vai ser um pouquinho pesado, hein? Peasant Crossbow. Sargento. Nos cavalos. Aqui vai ser um pouquinho complicado. Vamos vir cá pra frente. Esses aqui, vamos vir aqui pra esse lado. Nossos cavalinhos. Tira a flechita de fogo. Vamos andar um pouquinho, né? Eu vou meter charge no general, doido. Vamos lá. Eu vou meter charge nos inimigos atrás. E eles vão morrendo aos pouquinhos. Vamos cercar os caras aqui. Será que a gente consegue causar um mass rout de novo? Cercamos a cavalaria dos caras ali. Vou mirar lá no meio. Aí, agora vai. Vem agora o general. Ih, tá dando certo aqui. Vai lá, os Billmen. Tudo indo pra cima. Rapaz, não preciso de nada. Não preciso da igreja, não preciso de porra nenhuma. Quem falou que o Papa...
are badly bloodied. GG. They have lost half their men. Conseguimos. Vem pra cá. Eu vou atirar na porra do general. Os caras não querem morrer. Vamos charjar de novo. Agora tá indo flechado aqui. Agora esses caras vão tudo morrer. Tá tendo uma briga de cavalo fodida aqui, cara. Eu não sabia que ia dar uma boa batalha isso aqui. Pensei que fosse dar uma batalha medíocre. Aparentemente a cavalaria francesa ela é melhor, né? Beleza, cercamos aqui o general. Morreu. Esse era o rei deles, acabou. The enemy army flees the field. Ótimo. Pursue and run them down. All of Christendom will be awed by the victory we have won here today. Yes. Negocio os reféns ou mato ele? Eu vou matar. Acabou. Aê! A cidade é minha. Vou saquear. Rapaz, não. Guilda de Mercadores, ótimo. Missão bem sucedida. Tomamos Toulouse. Eu tô com bastante grana, hein? Eu tô com 14 mil. Caralho! Eu tô com muito dinheiro, cara. Vamos... Eu que saqueei a cidade, né? Eu sou um cara cruel. Vamos lá. Vamos fazer isso aqui, vamos... Re-recrutar os carinhas, né? Depois a gente re-retreina os personagens. Aqui eu não preciso fazer muita coisa, não. Vou fazer comida. Isso aqui. Aqui tá o general dos caras. Caguei. Vamos ver como é que vai ser essa invasão aqui. Essa invasão dessa cidade não vai ser fácil. Eu acho, galera, que eu vou estar deixando ela pro próximo episódio, na moral. Que aí eu vou conseguir descer com as unidades que eu tô trazendo pra cá. E vou conseguir juntar no exército ali, né, as balistas e tudo. Aí eu vou conseguir invadir numa boa e a gente vai estar destruindo a França once and for all. É uma pena a gente não ter conseguido fazer a cruzada, né? Mata. Boa. Matei o barquinho francês aqui. Eu pensei que eu fosse ser destruído, mas o barquinho era mais fraco. Eu pensei que a gente fosse conseguir fazer a cruzada, né? Mas nós fomos excomunicados antes. Então no próximo episódio a gente vai estar destruindo a França. Fui!